Nesse dia de formatura tão especial para todos nós, gostaríamos de deixar uma palavra de agradecimento a quem sempre esteve ao nosso lado, Deus. Senhor, foste tu que nos ensinaste que nada é impossível, que perante qualquer dificuldade, quem acredita no teu amor encontrará o caminho para a superação. Assim, meu Deus, a ti dedicamos e agradecemos por mais essa conquista, que é a nossa formatura. Pela tua graça infinita e generosidade, hoje estamos aqui celebrando este grande momento. É hora de olhar para trás, sentindo um pouco de orgulho por todo o caminho percorrido, de agradecer a Deus por ter estado ao nosso lado, em cada instante deste percurso. Nossa gratidão será infinita para comigo e para com todas as pessoas que sempre nos deram coisas. Essa etapa chega ao fim e só peço que a vida nos dê a oportunidade de viver muitas mais experiências. Por isso, hoje gostaríamos de te agradecer muito, meu Deus, pela formatura e por termos conseguido alcançar a meta que tantos sonhamos. Todas as nossas vitórias serão sempre tuas também, mas a força que nos faz mudar, persistir sempre e persistir provém apenas do teu poder, meu Pai Celestial. Obrigado, Stephanie. Convidamos para deixar uma mensagem aos pais e responsáveis a aluna do 9C, Elisa Ribeiro. Palmas para a Elisa. Presentes, pois estão aqui nos prestigiando nessa noite porque são muito importantes para nós. Quero pedir
professores. Quero, em nome de todos os alunos dos nonos anos de 2022 da Escola Sebastião Ferreira de Oliveira, venho agradecer profundamente os nossos professores. Obrigada, professores, pela paciência, dedicação e principalmente por essa entrega de corpo e alma. Nós, nos nossos dias mais difíceis como alunos, dentro de uma pequena sala de aula, um lugar estável, cheio de dúvidas, questionamentos, vocês não desistiram de nós. Diversas vezes vocês tiveram mais de uma profissão, pois foram até psicólogos, mesmo não sendo graduados em psicologia. Ainda destaco que exerceram esse trabalho com excelência. Nossos verdadeiros heróis e heroínas não nos acabam. Eles usam um canetão, um apagador de quadro, uma caneta para correção de provas. Alguns deles também usam um projetor para torná-lo mais inovador e interessante no momento da explicação, né, Diego? Outros utilizam de microfone, pois destes, a voz já estão cansados de tantos anos fazendo um novo trabalho, não é mesmo, Eli? Mas cada professor e professora nos cativou, porque nunca desistiram da gente. Agradecemos também aqueles que ficaram nos bastidores, para que tudo se tornasse possível, pois vocês foram essenciais nesse processo da nossa formação. Cada funcionário do Sebastião Ferreira, também como professor, nosso muito obrigado a cada integrante dessa equipe. Nós agradecemos por tudo que foi feito por nós, mas só agradecer não é o suficiente, porém não sabemos o que compensaria, então pelo menos não deixaremos tudo isso em vão. Levaremos cada ensinamento e pouco de vocês nos nossos corações. A educação é um ato de amor, por isso um ato de coragem, não pode ter medo do debate. Muito, muito obrigado e boa noite a todos. Obrigado, Ingrid. Neste momento, a aluna Sara Kathleen, do 9º A, fará uma homenagem para os colegas. Palmas para a Sara.
casamento comigo. Convido a todos os alunos para se posicionarem de pé, estender o braço direito e repito o seguinte juramento comigo. Eu prometo ao sair dessa escola ser fiel a Deus, cumprir fielmente tudo que eu aprendi, amar e respeitar meus pais, mestres e amigos de caminhada, ser bom filho e bom aluno sempre que estiver na condição, ter sempre meu coração a presença amiga de todos. Lembre-me sempre das pessoas que ajudaram na minha formação. A todos, eterna gratidão. Muito obrigada. Obrigado, Ingrid. As coisas são assim, ao vivo. Agora chegou o grande momento. Gomes Nazaré, parabéns, Cauã!
Eduardo Fernandes Santos. Érica Miriam Vicente da Silva. Parabéns, Érica. Fábio da Silva Peixoto. Fábio, parabéns. Vamos lá. Gabriel Charles Conceição de Oliveira. Parabéns, Gabriel. Gabriele Vitória Gonçalves de Lima. Parabéns, Gabriele. Guilherme Henrique Ribeiro de Souza. Parabéns, Guilherme. Henrique Renzo. Ingrid Isabela Ferreira de Jesus. Oliveira Rezende. João Vitor Rodrigues Fernandes. João Vitor. Júlia Rodrigues da Consolação. Parabéns, Júlia. Lívia Inácia dos Santos. Parabéns, Lívia. Luiz Felipe Dorigo de Souza. Parabéns, Luiz Felipe.
Lucas Carneiro de Lassa. Sara Kathleen Souza Silva. Peço uma salva de palmas para os alunos do 9º A, por favor. Alunos do 9º B. Preparados? Ana Luísa Ferreira Machado. Parabéns, Ana Luísa. Ana Luísa Leis Moura.
Karen Freitas da Silva. Parabéns, Karen. Kathleen Mariane Gonçalves Silva. Parabéns, Kathleen. Leonardo Valdemiro Silva Lopes. Parabéns, Leonardo. Luiz Inácio Souza Gomes. Parabéns, Luiz Inácio. Maria Eduarda Rodrigues dos Santos.
Imperatriz Soares Lopes Nunes. Thank you.
Isabelle Souza Silva.
agora, pessoal. Quero chamar aqui a aluna Ingrid Beatriz, que irá dizer umas palavras para todos nós. Por favor, Ingrid, uma salva de palmas para a Ingrid. Professor Sebastião Ferreira. Então tem alunos que passaram lá nos 6
E hoje a gente ver vocês aqui no nono ano é motivo de muita gratidão, é muita alegria. Ver pequenininha agora, né? Adulto, né? Crescendo, virando adultos aí. Então vamos lá. Estimados alunos do nono ano da Escola Municipal Sebastião Ferreira de Oliveira, caros pais, professores, familiares e todos os presentes, esse é um momento de emoção, pois para muitos desses estudantes que nesse ano deixam a nossa escola para buscar o ensino médio, essa foi a primeira escola frequentada desde os primeiros aninhos de vida, lá nos seus 6 anos, e agora até o nono. Digo-lhes de coração aberto, não desanimem frente aos problemas que vão enfrentar. Nunca se esqueçam, vocês são vencedores. Pois concluído o ensino fundamental, agora é preciso persistir na luta e alcançar seus sonhos. Hoje, já começamos a sentir saudade, mas temos consciência que nossa missão é semelhante à missão de seus pais. Apenas preparamos vocês para enfrentar os desafios que a vida apresenta. Vocês têm talentos, força de vontade e persistência, porém, chegar até aqui. Que essa vitória em concluir o ensino fundamental seja o início de inúmeras outras conquistas. Voem alto, mas lembre-se dos valores compartilhados por nossa escola e também da sua responsabilidade de construir um mundo melhor, mais justo, sensível e respeitoso. Caros alunos, despeço-me com enorme alegria, pois acompanhei a trajetória de muitos de vocês e pude ver os seres humanos incríveis que tornaram-se. Sinto-me feliz por testemunhar esse momento na vida de vocês. De coração, desejo muito sucesso, muita felicidade. E todas as vezes que a gente lá, né, chamava atenção, pega um pouquinho no pé, é para o sucesso, é para a vida de vocês, e eu sei que vocês já estão brilhando, e lá fora vocês vão brilhar mais, porque o Sebastião Ferreira, nós desejamos é isso, seres humanos de verdade, com valores éticos, morais, e que vão levar o nome da nossa escola no coração de vocês, todo o ensinamento das famílias, de toda a equipe do Sebastião Ferreira, e que vocês voem, voem muito, muito sucesso, um grande abraço para todos os familiares e vocês do nono ano. Parabéns! Seguirá seu caminho. Alguns irão com outros colegas cursar o ensino médio juntos, outros não. Mas certamente estes anos que se passaram nessa escola não serão esquecidos. Lembrem-se do que aqui aprenderam, sigam em frente, sejam felizes em suas próximas conquistas. A todos vocês aqui presentes, o nosso abraço de carinho, nosso reconhecimento e o nosso muito obrigado. Agora sim, vamos assistir o videoclipe. Vamos assistir o videoclipe com os alunos formandos.
sempre, sempre amar.